Kirtan Kando Sa Maharaj Ki Jai! Shri Gurudeva Ki Jai! Shri Parampara Ki Jai! Hari! Nadia Godrume Nityananda Mahajan, página 163. Oh, Padre,
Oh,
Hare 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 Ram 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 Ram
Chegou em São Paulo e hoje começou desde ontem a sua turnê no Brasil. Né? E é muito raro, né, encontrar um devoto puro do Senhor. Né? Que esse devoto, ele entrega a sua vida completamente a serviço do Senhor. Né? A natureza da
da alma condicionada é sempre esquecer. E dos devotos, puro do Senhor, é nos lembrar. Mas nos lembrar de quê? Da nossa verdadeira posição constitucional. A verdadeira posição constitucional é, da alma, é ser serva eterna do Senhor. Mas nós, almas condicionadas, como eu, nós sempre esquecemos do Senhor. Então o sadhu, ele viaja, né? Vai para vários lugares e repetidamente vem ao mesmo locais nos lembrar, né, que nós devemos acordar, né, para praticar um processo religioso. Então ele vem nos dar essa misericórdia, né? Então é muito raro encontrar essa personalidade que está completamente, não tem nenhum envolvimento com esse mundo. E qual é o desejo, a maior misericórdia que Krishna pode nos dar é enviar seus devotos para que nos lembre, né, como nós vamos despertar esse amor por Krishna. Sem a misericórdia dos seus devotos é impossível. Então, Bhakti, Bhakti Stu Bhagavata Bhakta Sanghena Pari Jayate Satsangaha Prabhyat Pumbihi Sukritaihi Purva Santitaihi. Então está dito que depois de acumular, né? Então, depois de muito Sukriti, você acumula, você tem a misericórdia de ter Sadhu Sangha. E também existem muitos tipos de Sukriti, não? Mas esse Sukriti é Bhakti Yomukhi Sukriti. Então você obtém essa misericórdia. Então o que o sadhu nos dá, ele otorga essa misericórdia. Mas o que é realmente sadhu sangha? Então todos podem perguntar, né? Eu me associo com o sadhu, às vezes muitos anos, ou eu vejo sempre ele, ou estou vendo ele pela primeira vez. Então meu Guru Maharaj, ele ensina o que é você em ver ao sadhu, só em ver esse minuto, você recebe muita misericórdia. Mas o que é completamente sadhu sangha? É samyaki rubena anugamanan. Você deve seguir as instruções do sadhu. Então esse condicionamento, essa doença, né? Porque do condicionamento ela vai embora. Sem seguir as instruções do sadhu, então você não tem a completa sadhu sangha. Pode haver assim, poxa, mas eu me associo com o sadhu e ainda tenho tantos desejos materiais, porque você ainda não seguiu as instruções do sadhu. Entendam isso. Se vocês seguirem as instruções do sadhu, então esses desejos e todas essas aflições, qual é a causa do... Todos sofrem. Todos que estão nessa sala têm algum tipo de problema. E nós temos um corpo que a qualquer momento nós vamos deixar ele. E todos vão, os que são jovens vão envelhecer, né? Vai vir as doenças, se não vier, vai ter que deixar esse corpo. Forçadamente, querendo ou não, todos vão deixar esse corpo. Então é muito importante entendermos isso. Se quisermos sucesso nesse caminho espiritual, temos que seguir as instruções do sadhu. Sadhana Vina, Jivera, Sadhyavastu, Kehana, Ripaya. Mahaprabhu disse, sem praticar sadhana, a Bada Jiva, ela nunca alcança Sadhyavastu. Então, se vocês querem Bhakti e atingir Sadhyavastu, Krishna Prema, por amor por Krishna, deve seguir as instruções do sadhu. Muitas pessoas se associam com o sadhu, né? E depois de alguns tempos, existe o entusiasmo. Isso é bom. Mas esse entusiasmo deve se tornar esforço com confiança. E ser paciente. Né? Seguir, né? Abandonar a mal associação e seguir as regras e regulações e os passos dos nossos acharyas. Ele é um acharya. Então as pessoas que querem sucesso devem seguir esse caminho. Maharaj vai ficar aqui 3 dias. Eu peço a todos que participem
de todos os programas, né? Cante os santos nomes todos os dias, participe desses programas que ele vai ficar aqui. Se você trabalha ou tem seus compromissos com vários tipos de compromissos, não tem problema. Venha à noite, pelo menos todos os dias. Se puderem ficar todos os dias com ele e cante os santos nomes, preste atenção, esse Shabda Brahman, doem seus ouvidos para o que ele vai dizer. Então, isso pode transformar o nosso coração. Né? Se vocês usem as redes sociais, convide todas as pessoas para vir vê-lo. Esse é o maior bem que vocês podem fazer. Convide seus amigos, traga seus filhos para ouvir essa mensagem. Né? Para que a gente possa despertar. Qual é o sentido? Despertar esse amor por Deus. Então eu peço que todos usem a rede social e que todos convidem um a um para que venha aqui em Santos e prestigie e receba essa misericórdia. Vanchakal Patarubia Chakri Pasandubi Vajá Patitanam Pavanabio Vaishnavio Namunamama. Namo Vishnu Padaya Radhikaya Priyatmane Shishimad Bhaktivedanta Narayana Itinamine. Namo Vishnu Padaya Gaura Prishtaya Bhutale Shimate Bhaktivedanta Vana Itinamine. Vancha Kalpatarvyasha Kripasindu Vyai Vancha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Shri Krishna Chaitana Prabhu Nitananda Shri Advaita Gadadara Shivasadi Gaura Bhaktavrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Primeiramente, eu gostaria de oferecer minhas mais humildes e respeitosas reverências ao Mestre Espiritual, Nityalila Pravista, Om Vishnu Pad Ashtatra Sati Shimatila Bhaktivedanta, Narayana Goswami Maharaj, também Ashtipad Bhaktivedanta Pan Goswami Maharaj, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis, devotos e devotas aqui presentes, todos os convidados de Maharaj, minhas reverências. Nós estamos aqui hoje, nesse dia, muito afortunado, nesse momento, muito afortunado, né, para as nossas vidas espirituais. Né. As almas, as divas, né, nós somos a alma que habita esse corpo, né, nós não somos esse corpo, como o Prabhupada estava falando. Nós somos a alma. E o que a alma está buscando? Né? A gente está buscando felicidade. A gente está buscando ser feliz. Como a gente pode ser feliz? Nesse mundo não é possível ser feliz. Porque tudo que existe aqui, que a gente está vendo, que a gente pode tocar, ouvir, ver, se associar, né? É material. Portanto, mesmo que seja verdadeiro, é temporário. Mesmo aquilo que é verdadeiro, é temporário. As coisas materiais, elas têm essa natureza. Elas são temporárias. Então, mesmo que a gente dedique toda a nossa energia, o nosso amor, né, para buscar essa felicidade, nesse mundo material, o que a gente vai conseguir são coisas materiais que não vão trazer felicidade. A gente pode observar isso com nossos próprios olhos, né? As pessoas mais ricas do mundo. Se a gente está buscando dinheiro agora, ah, não, eu acho que quando eu tiver dinheiro eu vou ser feliz. Aí a gente consegue dinheiro, você vê as pessoas que têm dinheiro, elas são felizes? Não, elas continuam buscando. Ah, agora eu quero poder. Ah, agora eu quero uma posição mais elevada. Ah, eu sou muito poderoso, sou governador. Agora eu quero ser presidente. Ah, agora eu quero ser embaixador. Não sei. Então, Não existe um limite para as buscas nesse mundo, a busca de felicidade nesse mundo. Mas
essa felicidade é temporária. Mesmo que houver alguma felicidade, ela é temporária. Né? Então, como a gente pode realmente satisfazer nossa alma, como a gente pode realmente ser feliz? Né? Se a gente se associar com Deus. Porque como o Prabhupada estava falando, de Vera Swaroopahoy, Krishna era Nityadas, a função eterna da alma é ser servo de Deus, servo de Krishna. Né? Então, essa é a nossa relação com Deus. Né? Ele é Deus, ele é o Todo-Poderoso, ele é aquele que criou tudo, ele é o objeto do nosso amor. E nós temos esse amor para dar, né? Esse amor para dar para ele. A gente também tem a nossa independência. A gente pode fazer o que a gente quiser com esse amor. Ele deu isso para a gente. Ele deu tudo que a gente tem, ele que deu para a gente. A gente pode usar isso como a gente quiser. Né? Só que se a gente usar da maneira... Não usar da maneira adequada, a gente não vai ser feliz. A gente não vai reciprocar esse amor com Deus. Né? Então, se Padre Vaikuntana Maharaj, ele vem aqui para quê? Para nos mostrar como a gente pode ser feliz de verdade. Né? As pessoas estão buscando felicidade, usando drogas, correndo atrás de dinheiro, correndo atrás do sexo oposto, de bens, mas isso não vai trazer felicidade. O que ele vai trazer, Shripad Bhaktivedanta Maharaj, aqui, isso ele vai mostrar como a gente pode de fato ser feliz. Né? Essa felicidade da qual Shripad Bhaktivedanta Maharaj vai falar hoje, não é uma felicidade temporária, é uma felicidade que quando passar esse corpo, ela vai ir embora. Não, essa felicidade é a felicidade que vai dar felicidade para a alma, né? A felicidade eterna. E como a gente pode ser feliz eternamente? Né? Se a gente se relacionar com quem é eterno. Quem é eterno? Deus. Deus é eterno. Se a gente empregar o nosso amor, se a gente empregar a nossa energia para se relacionar com Deus e para se relacionar com os devotos do Senhor, né? Então, a gente de fato pode ser feliz, a gente de fato vai estar construindo essa felicidade, participando desse néctar, desse mar de néctar de felicidade. Né? Então, o que a gente pode fazer hoje, então, nesse sentido? Né? A gente pode entregar os nossos ouvidos a Shripad Bhaktivedanta Maharaj. Se a gente entregar nossos ouvidos, ouvir de fato o que ele está falando e deixar isso entrar, em vez de deixar isso entrar por um ouvido e sair por outro, a gente deixar isso entrar e tocar nosso coração. Se a gente guardar no nosso coração, o que quer dizer isso, guardar no nosso coração? A gente seguir, né? Aplicar na nossa vida de maneira prática. Né? Então, hoje a gente tem essa escolha. A gente pode fazer essa escolha, ouvir o que Shripad Bhaktivedanta Maharaj está falando e aplicar isso na nossa vida. Né? O método é muito simples. É muito simples. Shripad Bhaktivedanta Maharaj, ele vai falar sobre isso também. Né? Esse método é cantar esse Mahamantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Então, é simples, é simples. A gente só tem que ouvir o que ele vai falar hoje e seguir as instruções dele. Aí, certamente, a gente vai estar dando um passo para a felicidade eterna. Gol Premanande, Hari, Vancha, Kalu Sarvesha, Kripa Sindhu Bhai Vacha, Patetana Sanibyo, Vacha. Ajnanadimirandha Sya Ajnanjana Salakaya Chakchurun Mintanjena Tasmai Shri Gurave Namaha. Antes de falar qualquer coisa, eu quero oferecer minhas humildes reverências aos pés de lotus de meus mestres espirituais. Nidhele Prabhupada Vishnupada Shishma Bhaktivedanta Swami Maharaj Shri Prabhupada Nidhele Prabhupada Vishnupada Shishima Chiravaitivedanta Narayana Goswami Maharaj Shira Gurudev. Aos pés de lotus de Shishima Bhaktivedanta Swami Goswami Maharaj, quem está aqui representando a corrente de mestres espirituais, que são os guardiões de qualquer pessoa que esteja na busca por perfeição. E no final das contas, como eles, Nilananda Prabhu, Lalitananda Prabhu falaram, o que é a perfeição? Pode ser traduzido como ser feliz, porque quando uma pessoa
tem conhecimento, ela dirige a vida de uma maneira onde ela consiga uma satisfação permanente. Então, Shripadbhai Kirtanathama Maharaj está representando essa corrente de personalidades transcendentais que estão sempre presentes. Se você é um buscador, se você quer refúgio espiritual, é muito difícil. Nós temos experiência de que por nós mesmos, por meus próprios esforços e minhas austeridades, mesmo meu cantar no Mahamantra Hare Krishna, sem ter o refúgio de uma personalidade que tenha realização, que tenha intimidade com o plano transcendental, a nossa natureza mundana não permite que nós façamos conexão com o plano transcendental. Nós temos um bloqueio, se é por nós mesmos que tentamos alcançar esse plano. Então, por isso, é dito que nós temos os guardiões espirituais. É nesse verso que a gente canta no começo, a gente fala Agyana Timirandasya. Então, Agyana significa, eu não tenho nenhum conhecimento, sou ignorante. Eu estou na escuridão. Quando a gente nasce completamente na escuridão. A gente não tem nenhuma visão de nada. Mas gradualmente, então, gradualmente através da associação com uma personalidade transcendental, que é o mente espiritual, então a gente adquire conhecimento e ao aplicar e insistir para doblegar as tendências que nós temos devido ao longo tempo de permanência nesse plano material, então gradualmente a ignorância é destruída e a pessoa se situa no conhecimento transcendental. É dito samsara davana valida loka, samsara davana valida loka tranaya karunya ganaganata. Nós estamos em um círculo constante, por vidas e vidas, nascimento e morte. Nós vivemos nesse mundo, nascemos, crescemos, aprendemos um monte de coisas, morremos e de novo estamos repetindo esse ciclo constantemente. E assim, dessa forma, estamos adquirindo cada vez mais e mais impressões de diferentes atividades em esses diferentes corpos que nós temos. Então, nós precisamos começar a adquirir impressões que são vindas do plano superior, esse plano que nós não conseguimos alcançar por nós mesmos. É por isso que se diz Praptasya Kalyana Gunar Navacha Bande Guroshi Charanaravinda. Eu presto meus respeitos ao mestre espiritual porque ele é como quando o Senhor Supremo, vendo a condição das entidades vivas vagando na existência material, ele manifesta seu sentimento de compaixão. Então essa compaixão, quando ela está condensada, ela tem uma forma e ela se manifesta na forma de um mestre espiritual que gradualmente vai eliminando as camadas de conceições erradas e então situa a pessoa em uma posição na qual gradualmente ela vai se conectar, vai abrir esse canal de conexão com o plano espiritual. E aí, nesse momento, então, o canto da japa, as austeridades, a meditação, tudo isso vai começar a fazer efeito. Então, essa é a importância que as escrituras dão de se render ao mestre espiritual, de aceitar o refúgio de um mestre espiritual para poder transcender a ignorância. Yeah? O mestre espiritual se faz presente. Nós não procuramos por ele. Como é que uma pessoa em ignorância vai poder reconhecer alguém que está além? É impossível. Então, quando essa pessoa, quando nós estamos prontos para entrar, para mudar um pouco nosso plano comum, então, nesse momento, nós temos a fortuna de nos encontrar com personalidades que estão fazendo isso. Então, nós temos a presença, como eu falei, de Shripadbhai Kirtanathama Maharaj, e ele, o que ele faz? Ele vai pelo mundo inteiro.
3 dias em Santos, 2 dias em São Paulo, 3 dias na Bolívia. É uma coisa que uma pessoa normal não poderia fazer. Mas ele faz e está assim, sempre distribuindo e sempre em uma posição transcendental. Personalidades como ele vão daqui para lá. Por quê? Somente pelo benefício de todas as pessoas que tenham a boa fortuna de vir perto. E sendo que hoje nós estamos aqui, então, como Lilananda Prabhu diz, então vamos a dar nossos ouvidos. Ele não quer nada de ninguém, nada, porque ele não precisa nada, ele tem tudo. Então, mas ele quer somente nossos ouvidos. Vamos prestar os ouvidos e tentar que a nossa mente não vá embora no corriqueiro e que nossa mente fique aqui e a gente possa receber um pouco das pérolas que ele está distribuindo e dessa forma fazer desse momento um momento realmente propício para a nossa vida. Ban chakal patarvi shakhi pasimir chapatitana. Namo Vishnu Paraya Radhikaya Viratmane Shishiman Bhakti Vedanta Narayana Nirti Namine. Namo Vishnu Paraya Gurupeshaya Bhutale Shishiman Bhakti Vedanta Vanago Swami Nirti Namine. Pancha Kapa Taru Veshaki Vashindu Veja Pajitanam Pavani Bhu Vashnave Bhuna. Eu ofereço meus respeitosos Navat Pranamas aos pés de nosso meu mestre espiritual. Nityalila Pravistam Vishnu Paz Sutra Sat, Shishimar, Yogacharya Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudev, ao Mahapatita Pavan Shila Bhaktivedanta Swami Maharaj Shila Prabhupada, ao meu Siksha Guru, ao Vishnu Pala Paramahansa Parivravika Charya Sutra Sat, Shishimar Bhaktivedanta Vana Goswami Maharaj, todos os Vaishnavas, Vaishnavis, e aos convidados aqui presentes. Depois de tanta coisa que foi falada, não sei. Na realidade, eu observo que a vinda desses mestres, né, do Ocidente, na realidade é uma kripa, né? É a misericórdia do Guru, a misericórdia de Krishna se manifestando na Terra. Esse Bhajan que a Tirtani Didi falou, né, esse Guru Asaka, ele fala que quando a misericórdia de Krishna ela se condensa, ela se manifesta na forma de um mestre espiritual fidedigno na Terra. Né? Então, eles vêm para dar a oportunidade de a gente desenvolver a consciência de Krishna. E o que é essa consciência de Krishna dentro da nossa Sampradaya? Né? A gente pode se relacionar com Deus de várias formas, mas o que o nosso Guru Parampara, Siksha Rupanuga, Guru Varga, fala é de um relacionamento livre de humor, de reverência, né? A gente desenvolveu um relacionamento mais próximo com Krishna. Essa semana eu estava lendo um livro de Shivananda Maharaj, que lembra o trecho do Shrida Madhavastha, que fala Tidrik Salila Virananda Kunde Sargosham de Majayanta Akampayanta, é isso? Oi? Então, ele fala que eu vou ter só se eu cantar o bairro. Que com esses passatempos infantis que a gente vê de Krishna, ele vai afogando os habitantes de Braja em Ananda Kunde, lago de êxtase. Então, esse é um diferencial no tipo de relacionamento que o nosso Guru Parampara traz. Né? Afogar em lago de êxtase, passatempo de Krishna, né? Não ver ele como Bhagavan, como o Senhor Supremo, mas desenvolver um tipo de relacionamento mais próximo. Né? E isso é uma especialidade desse Guru Parampara. Né? Quando Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Prabhupada veio para o Ocidente, ele trouxe Vrindavan para cá, e explicando que Krishna é Bhagavan, né? De uma certa forma ele falava a respeito desses humores mais elevados, mais íntimos, né?
Mas ele sabia muito bem a audiência que ele tinha e o tempo que se tinha para fazer a lila aqui. Né? Depois, pela misericórdia de Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj e Srila Gurudeva veio para o Ocidente e ele começou a falar do que? Radha Dasa. Né? E abriu a garrafa de néctar de Prabhupada para você conhecer ele. Gouro permanente dele. E distribuiu néctar para todo mundo. Né? E agora, pela misericórdia, na realidade a gente não sabe quem traz quem, né? Porque no nosso caso aqui com o Shipadvan Maharaj, Shipadvan Maharaj trouxe Srila Gurudeva em 2010 aqui para o Brasil, para o último dessa puja. Né? Foi pelo esforço dele, né? Litros e litros de energia para convencer a gente a cantar o mantra, não parar, né? E então, e Gurudeva trouxe Shipadvan Maharaj para nós. Essa é a manifestação da misericórdia de Srila Gurudeva. Desde que eu conheci Shipadvan Maharaj em 2003, ele vinha uma vez, eu acho, por ano, né? Aí depois começou a vir duas vezes. Felizmente, conseguiu trazer ele aqui para Santos, ele veio sempre aqui para Santos. Né? Foi lá na Bacia do Macuco, na rua que eu morei, pesquisa. E então, é a manifestação da misericórdia sem causa do nosso Guru Parampara. A gente vai celebrar o Vyasa Puja no sábado, né? E eu vi vários devotos sêniores, talvez o Tirtani estivesse presente quando o Srila Gurudeva falou que quando a gente precisasse dele aqui, o Shipadvan Maharaj estaria presente. E é a mesma coisa. Então, Siksha Guru e o Diksha Guru estão presentes aqui. Né? Então, a misericórdia sem causa, eu peço que o Shipadvan Maharaj perdoe as minhas ofensas, que não deixe de ir. De vir aqui a Santos, porque a gente precisa, né? Eu preciso bastante. E durante a época em que teve a pandemia, o Shipadvan Maharaj não podia viajar, e eu vi ele falar no Harikata, ele falou, agora, né? Antes todo mundo queria me receber, agora não posso ir na casa de ninguém. Porque tinha o coronavírus. Mas o Parvana Maharaj estava distribuindo o Karuna vírus, né? O vírus da misericórdia. E é assim que teve a oportunidade de vir ao Brasil. Então, eu tenho uma dívida eterna. Dhanavat. Vanchakalpa Tarubesha Kipashin Rubesha Kripadaram Pavani Rupashin Rupashin Gurudev Ki. Timiradasya Jagnandana Salakaya Chaktur Militanyena Tasmai Sri Gurave Namaha Namaon Vishnu Padaya Gora Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Vanai Chinamine Namaon Vishnu Padaya Radhikaya Priyatmane Sri Srimad Bhaktivedanta Narayana Itinamine Namaon Vishnu Padaya Gora Prestaya Bhutale Namaon Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Ichinamine Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gauradhise Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Radvaita Gadadara Sri Vasat Sri Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Primeiro eu quero oferecer as minhas mais humildes e respeitosas reverências aos meus mestres espirituais, Sri Srimadi Bhaktivedanta Vana Goswami Maharaj, Sri Srimadi Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, a Bhaktivedanta Swami Prabhupada, o Siksha Guru de todos nós, a todo Guru Bhaga, a todo Guru Parampara. E, assim,
Gurudeva, ele vem de uma sucessão discipular, né? De um Guru para o Guru Parampara é uma sucessão discipular. Então, o guru dele, Bhaktivedanta Sriranarayana Maharaj, né, que era discípulo Siksha de Sriraswami Prabhupada, né, que era discípulo de Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada, que era filho de Bhakti Vinoda Thakura, que era um dos 6 Goswamis, os Goswamis que são discípulos de Mahaprabhu, né? Então, Gurudeva vem nessa sucessão discipular, né, de Mahaprabhu. Né? E quem é Mahaprabhu? Eu vim de Uber e sempre... Mahaprabhu sempre anda de Uber. Né? E, assim, estava lá fora esperando o Uber chegar e daí passa uma pergunta, quem é ela? Né? O que que... Então, assim, Mahaprabhu, né, a última encarnação, o último aparecimento de Deus aqui na Terra, né, de Krishna, há pouquíssimo tempo atrás, né, quando o Brasil estava sendo descoberto, Mahaprabhu estava aparecendo na Índia, né, e na mesma época, mais ou menos, e ele veio trazer essa misericórdia, né, essa misericórdia para que a gente possa chegar, né, nós, eu, completamente assim, uma badadiva, uma alma completamente condicionada, que sem nenhum mérito, e ele vem dar essa misericórdia para todo mundo, né? E esse Guru Varga todo, toda essa sucessão discipular, vem distribuindo livremente esses santos nomes, né? E esses santos nomes é o Mahamantra Hare Krishna, né, que por sinal nós esquecemos de trazer. A culpa foi da minha culpa. Mas assim, esse Mahamantra Hare Krishna, o que, que é? É a forma de nós conseguirmos sair daqui, né? E Gurudeva, assim, ele é a pessoa autorizada a dar esse Mahamantra, né? Então, assim, quando a gente toma iniciação, né, na maioria das escolas iniciáticas, iniciação quer dizer algo muito elevado, né? Ah, fulano foi iniciado, é uma escola iniciática. Aqui, para nós, iniciação é a matrícula na escola, né? Quando eu me matriculo na escola, eu fui aceita, mas vai depender de eu ir para a escola todo dia, de eu estudar, de eu fazer lição, de eu passar nas provas, né? Então, iniciação é isso. Iniciação é quando a gente se matricula na escola, porque eu posso estudar muito coisa de medicina, mas se eu não fiz uma faculdade e não tive um diploma, eu não posso exercer medicina, né? Eu posso estudar muita engenharia, mas se eu não fiz uma faculdade e não tive um diploma, eu não posso exercer. Então, tem gente que fala, ah, eu canto de vez em quando, eu ouço, eu não preciso ser iniciado, eu não preciso de japa. Não, assim, diz as escrituras que nós precisamos, senão a gente não chega a lugar nenhum. E Gurudeva, ele é o sucessor fidedigno, autorizado de Mahaprabhu, né, que vem aqui para resgatar nós desse mundo, né? E o nosso objetivo na consciência de Krishna não é conhecer simplesmente Deus, mas é desenvolver o amor por Deus, né? Eu posso conhecer um monte de gente e não ter amor por essa pessoa, não ter afeição por essa pessoa, né? Então, o objetivo da consciência de Krishna é desenvolver amor e afeição por Deus, amor e afeição por Krishna, né? Poder servir a Krishna, né? Seva Vritti, desenvolver essa tendência de servir. Quando eu amo alguém, eu sirvo. Eu amo meu filho, eu vou servir, eu vou cuidar dele. Eu amo meu namorado, meu marido, meu pai, minha mãe. Eu vou servir, né, todo mundo que eu amo. Então, quando dentro da consciência de Krishna, a partir do momento, assim, Gurudeva fala que cantar japa é limpar o terreno do nosso coração. E ouvir Harikata, ouvir as aulas de Krishna, regar essa semente, né? Então, todos nós, quando
fomos criados de alguma forma, né? A alma eterna nunca foi criada, mas assim, nós já temos uma semente dentro de nós, né? Todos nós viemos com uma sementinha. E o guru, ele pega esse monte de semente e planta, né? E daí ele rega com harikatha, né? E limpa o terreno e para que essa semente vá brotando uma plantinha. Então eu tenho uma semente, mas eu não tenho a mínima ideia do que é essa semente. Mas ouvindo o harikatha, cantando japa, tomando iniciação, vai desenvolvendo as folhinhas. E um dia, né, eu jogo uma semente na terra, não sei do que é. Um dia eu vou descobrir se é um pé de manga, um pé de jaca, um pé de abacaxi, né? A semente está lá. E conforme a semente for brotando e for dando frutos, nós vamos descobrindo de que é essa semente. Então, assim, eu convido todos vocês a abrirem seus ouvidos e seus corações, né? Para que Gurudeva possa realmente regar a nossa semente, né? E se você ainda não se abrigou em Gurudeva, nem em Guru fidedigno, não tem iniciação, aproveita essa chance para que ele possa plantar essa semente na terra e possa fazer brotar a sua semente que vai te levar para o mundo espiritual. Então, assim, não perca essa chance. É uma chance, imagina, quantas pessoas moram em Santos, quantas pessoas tem no mundo, e quantas pessoas estão aqui? Não é por acaso que a gente está aqui, né? E olha a oportunidade, ele veio lá da Índia, atravessou o mundo, atravessou o oceano, e veio aqui em Santos, aqui no Acaxa, está aqui na nossa frente para dar essa chance, eu vou falar, ah, não quero, eu vou deixar para a próxima vez. Então, assim, agarrem essa oportunidade, se deem essa chance, e de desenvolver essa semente dentro de vocês, tá ok? E assim, como disse o Adokshi Jayaprabhu, assim, eu falo que toda vez que Gurudeva vem na nova temporada no Brasil, eu fico ansiosa, será que ele vem para Santos? Né? Porque, assim, não sinto assim, que eu tenha nenhum merecimento, é pura misericórdia, sem causa, né? Dele vir aqui a Santos e dar o Darshan, né? Se desloca lá da Índia e vem aqui, que eu só quero comer e dormir. Ele vem aqui e fala, ei, levanta, chacoalha, canta Mahamantra, ouve Harikatha, né? Come prasada. Por mim, a minha natureza é comer e dormir, como diz o Garfield, comer da sono e dormir da fome. Mas ele vem aqui me chacoalhar e me tirar dessa tamaguna, desse... Então, assim, muito, muito, muito grata a Gurudeva e que, assim, eu possa ter um container para receber toda essa misericórdia. Vantyakal patarubhyascha kripasindhu yarubhyascha patitana kavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jai Srila Gurudeva ki jai! Mariana de Miranda Seara, Mariana de Anamchala Caeta, Turmiritena, Tasmai Sigur, Vedmoha. Chamou um bicho no Padai, Gouda Festai, Butanês, Mati Gorkedanta, Vada Gitkamine, Vandelam, Bhakti Akulam, Guram, Vedida Prishita. Srimati Bhaktivedanta Swami Vana Masubhyam Sirali Tanishitam Dasayana Pertalitam Sankirtanam Anandanam Gosamanam Namaha Sri Krishna Taitanya Prabhu Chananda Siyadei Pigadadar Guru Tavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna, boa noite a todos, sejam bem-vindos. Eu não tenho qualificação nenhuma para falar, né? Mas meu guru pede para falar, então eu vou traçar uma palavra. Então, Gurudeva, né, como todos já dissem, né, e é de fato um mestre espiritual, ele vem de muito longe. Então, existe uma passagem na Bíblia, né,
onde Jesus Cristo vai até um poço de água e pede água para uma senhora, né? Só que ela é de uma casta muito baixa. E ele, como sendo judeu, ele não poderia se aproximar dela para pedir água, né? E ele estava numa rota bem distante, ela ouviu falar que ele estava passando. E ela questiona, né? Porque um judeu pediria água para ela. E aí ele fala: como meu mestre espiritual, eu vim por você. Eu vim te dar, matar sua sede. É. Então, é muito significativo o mestre espiritual. Não somos nós, com a nossa visão deficiente, que vai escolher o mestre espiritual. Né? Mas sim, ele que vem nos resgatar. Existe o Sukriti, né? E esse Sukriti faz com que nós possamos ter a grande fortuna de encontrar o mestre espiritual. Então, um instante sequer diante do mestre espiritual é o suficiente para nos salvar. Né? Se a sua fé for dessa forma, assim o será. Então, o Gurudeva, né, ele é o ceifador. Ele vem aqui, né, para nos matar. Né, nos tirar desse mundo. Né, e tudo que eu gosto, ele vem e fala que não é para fazer. Tudo que dá mais prazer, ele fala que não é para fazer. Né. Então, todo mundo fala que Gurudeva é bonzinho, mas quando olha para Gurudeva, eu tremo da cabeça aos pés. Né? Então, Gurudeva, ele vem ceifar esse milho, esse trigo, né? E fazer, transformar em pão. É por isso que Jesus Cristo falava, né? O pão da vida. Então, o acharya forma novos acharyas, né? Que alimenta nova população. Então, todos que estão aqui, que são os Vaishnavas, eles estão refletindo o amor que Gurudeva tem no coração. É? Então, às vezes eu ficava pensando, né, que você tem que servir o Guru, servir Krishna, né, e depois quando você morrer você vai servir também lá. Né? Eu não gosto muito de trabalhar. Então, vou servir agora, servir depois, como é que é isso, né? E aí, analisando a palavra servir, né? É uma palavra que lê ao contrário, é vir a ser. Servir, você lê ao contrário, é vir a ser. E todo objetivo de toda diva, toda alma, né, é amar e ser amado, né, ser aceito e aceitar. Então, Gurudeva vem ensinar esse processo do amor profundo, né, que é realmente o relacionamento verdadeiro, né, de servir a Deus, que é vir a ser o amor. Né? Então, o serviço devocional, né, haja visto quando olha para os devotos, né, eles são lindos, né? Porque serviço significa o ser bonito, ser viçoso. Então, quando você olha os Vaishnavas, né, é, eles são bonitos, eles cantam, eles dançam, eles comem muito. E é só isso, gente. Levante a calma, Tarvexá, que passa a vida da casa, que está na sua família, que passa a vida. Vrindavan vihari lal ki jai, jai Shri Radhe. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Gopika Kanta Radha Kanta
Hare Vrishavanu Sute Devi Pranamami Hare Priyam Om Vrindavai Tulasi Devai Priyavai Keshavasacham Krishna Bhakti Prade Devi Sattavadhyai Namo Namaha Bhakta Vihina Bhavana Patibhavi dandavadurvatarti Asya prasadam udarsya janasya kritva Gandharvike nijagane gananam nide Angasya mulivi chatamundi ketundri varam jattam jajukuduru chisang pattam varasasriya Vindarana nivasam idula saddham adidamo taram Radha skanda nivesala jalo bhujam Dhyayam damo taram tabai vasmi najivami taya binam Iti vigayam te radhe Anganayami charanam intike Ha devi kaku varakada kadayadda vacha Jajani patti bhuvi dandavadar vatatri Asya prasadam amudasya janasya kritva Gandharvike nijagane gananam nide Tavai vasvi Tavai vasmi na jivami taya vinam Iti vigayate radhe Vitaam paradaruna bimba paladrashtat Purenendo sandaramukhat Aravinda netra Krishna paramatattam kimapi Aham na jane
Krishna Paramatattam Imami Aham Najani Navajate Rajyam Najgana Kamanikam Namivam Najajam Ramman Sakrajana Kamban Varabadhum Men Sada Kali Kali Pramadapati Nagita Charito Jagannath Swami Nayana Patagami Avadrumi Jagannath Swami Nayana Patagami Siropamanjari karar siddhapada padama kashchandana bhujari vitamastakaya Amadata kanaka gauri padar vindam sanavayane Sanakai stavake karishe Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasavite Gaurava Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 offer my humble, respectful obeisances, Dhanavad Pranam, lotus feet of my spiritual master, Nittalila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta, Srila Bhavan Goswami Maharaj, and my Sikshan Sannas Guru Nittalila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. Simultaneously offer my humble, respectful Dhanavad Pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Gauravananda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Sridhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vigyan Bharati Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. Hare Krishna, primeiramente gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Nittalila Pravishtam Vishnupada, Ashtotara Chata, Srila Bhakti Vedanta, Srila Vamana Goswami Maharaj, e também ao meu Shiksha Sanyas Guru, Nittalila Pravishtam Vishnupada, Srila Bhakti Vedanta, Srila Narayana Goswami Maharaj. Igualmente, presto minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Ora Govinda Goswami Maharaj, a Srila Bhakti Rakakshidara Goswami Maharaj, a Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a Srila Bhakti Viriana Bharati Goswami Maharaj, e também minhas reverências a todos os devotos sêniores,
Vaishnavas, Vaishnavis, devotos do Senhor, e minhas reverências também a todos vocês, meus convidados muito respeitáveis, presentes aqui nesta noite. File will not take too much of time. Time is very precious. Eu não quero tomar muito tempo de vocês hoje, né? Afinal de contas, o tempo é algo muito precioso, muito valioso. And time not wait for anyone. Time and time wait for no one. E o tempo passa, não espera por ninguém. Tempo e maré não esperam por ninguém. Try to understand all we are going the ocean of death. Na verdade, tentem compreender que a gente, todos nós, estamos indo em direção ao oceano da morte. All the water of the river going to us, ocean. And all we are going to the ocean of death. Então, na verdade, os rios todos eles fluem em direção ao mar, não é mesmo? E todos nós também estamos indo em direção ao oceano da morte. You understand? Vocês entendem isso? If I will ask you, how old are you? Se eu te pergunto, quantos anos você tem? Then you boldly tell you, I'm 50, 60, 70, 80, 90 years old. E aí você responde, né, firme, eu tenho 50, 60, 70 anos. And you do, I am growing up. E aí você responde, ah, eu estou crescendo, estou envelhecendo. But our spiritual sons explain, you are reducing. Então a gente diz que uma pessoa está crescendo quando ela vai envelhecendo, mas na verdade o que está acontecendo é que está diminuindo o tempo dela. Because when you took birth from the womb of your mother, that time everything is predicted and fixed. Yeah, how long you will be in this material world. Você sabia que na verdade desde o momento em que você nasceu do ventre da sua mãe já está predestinado, predeterminado o tempo que você vai viver nesse mundo, já está fixo. Just you don't know how long you will be in this material world. Então quanto tempo você vai ficar nesse mundo? Já está fixo, só que você não sabe disso, quanto tempo é. 10 years, 20 years, 30 years, or 50 years, or 60, 70, or 100 years. Você vai viver por 10 anos, 20, 30 anos, 40, 50, 60, 70? That means, I want to say you, that means you are saying you are going up. And actual your age automatically reducing. Então geralmente as pessoas falam, né, eu estou crescendo. Mas na verdade o que está acontecendo é que o seu tempo de vida, a sua idade está reduzindo, diminuindo. All you are intelligent and are educated. So I think all you understand. Todos vocês são muito inteligentes, né? Pessoas instruídas, né? Alfabetizadas. Eu acho que vocês conseguem entender isso, né? That means if you are 30 years, that means 30 years you reduce. Então, se você já viveu por 30 anos, na verdade significa que você já reduziu em 30 anos o seu tempo de vida. And you don't know about that fixed time, your predicted time. When you predict a time will come, then you will give up this body. Mas qual é esse momento da morte que já está fixo, o tempo que você vai viver nesse mundo? Você não sabe. E quando esse tempo chegar, você vai ter que morrer e abandonar o seu corpo. But those who are very intelligent and sober person, before give up this body, he also then to perform some spiritual things, then his life will be successful. Mas as pessoas que são inteligentes, pessoas sóbrias, o que elas vão fazer? Antes delas morrerem, de abandonarem o corpo, elas vão fazer alguma coisa nessa vida para que elas possam ter êxito espiritual. Every life you enjoyed all kinds of sins, all kinds of sense gratifications. Em todas as outras vidas que vocês tiveram, vocês já desfrutaram, já aproveitaram e se satisfizeram com vários tipos de prazeres mundanos. This is not new thing for you. Esses prazeres com não são coisa nova. Eating, sleeping, defending and magic. These four things are common. Existem quatro atividades que são comuns aos seres humanos e aos animais. And são comer, né, uma atividade de comer, dormir, se acasalar e se defender. Every life you enjoyed all these three four things. E em todas as vidas que você teve, você já desfrutou, você já fez, se fartou de fazer essas quatro atividades. And this life also, same thing I do.
comer, dormir, se acasalar e se defender. E nessa vida você está fazendo igualzinho. So far these scriptures explain this is ahar nidra vaimaitunam cha samanna etat pusuvi narana dharmaitesang adhik vishesha dharmena hina pusuvi samana. Eating, sleeping, defending and meeting, four things are common in our human life and animal's life. As nossas escrituras dizem que existem quatro atividades que são comuns tanto aos seres humanos quanto aos animais, que é exatamente comer, dormir, se acasalar e se defender. But this life also doing same thing, not new thing. Eating, sleeping, defending, meeting. Who is not doing? Então nessa vida agora, como seres humanos, a gente também está fazendo essas quatro atividades. Quem que não faz isso? Quem não come, não dorme, né? We are eating or not? A gente come. Today who did not eat? Quem não comeu nada hoje, levanta a mão. Today you did not eat? Você não comeu hoje? Não. Nothing? Não. Não comeu nada? I had water. Water. Water drink. Ele bebeu água hoje. Why did not eat? Por que você não comeu nada? Hoje é Kadashi? Ele tem que ser Kadashi. Ele tem que ser Kadashi. Amanhã. Okay. Anyhow, you do good. Tudo bem, foi bom. Você fez pensando que era caro, tudo bem. Yeah, one person. Uma pessoa pelo menos. Acha, who did not sleep? You know, life you sleep or not? Quem não dormiu? Quem nunca dormiu na vida? Defending, quarreling. Se defender, que é bater boca, discutir. Quem nunca fez isso? In your life you quarrel to someone not. Já brigou com alguém na sua vida ou não? Who did not quarrel? Quem nunca brigou com ninguém, levanta a mão. É? É? Because why I'm saying it? Because these things are just common. Our human life and animals life. Estou falando isso porque esse tipo de atividade, né? Comer, dormir, se defender. Isso é comum entre um ser humano e um animal. But our spiritual science discourses, before give up this body, you have to practice devotional service to Lord. Mas as nossas escrituras explicam, espirituais explicam que antes da gente abandonar o corpo, antes da morte chegar, a gente deve praticar serviço devocional a Deus. I'm not saying don't eat, don't sleep. I'm not saying this. You can eat, sleep, but no harm. But you have to practice devotional service to Lord. Não estou falando que é para você parar de comer ou parar de dormir. Não, é isso não. Pode comer, pode dormir, mas você deve também praticar serviço devocional a Deus, ao Senhor. Day and night, how many hours? Quantas horas existem em um dia? Fala. Fala. 24 hours. Quantas horas tem num dia? 24 horas. So 23 hours, 40 minutes. Maybe you to engage of your different activities. 23 horas e 40 minutos do dia você pode usar em diferentes atividades que você quiser fazer. Just 20 minutes you offer to Lord yourself. Mas você deve oferecer apenas 20 minutinhos do seu dia para Deus. Just 20 minutes you chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. Then your life will be successful. Apenas ofereça 20 minutinhos do seu dia cantando os santos nomes de Deus, Hare Krishna. Se você fizer isso, a sua vida será exitosa. Because Lord, He gives us everything. Porque na verdade Deus, Ele dá tudo pra gente. What did you bring when you took birth from the womb of your mother? O que você trouxe consigo quando você nasceu do ventre da sua mãe? You brought? Trouxe alguma coisa? Nothing. Nice one. Ele não trouxe nada. Bom rapaz, a resposta é certa. Sure. Tem certeza? No real, you did not bring from the womb of your mother? Você não trouxe nenhum real com você quando você nasceu? Maybe you that time your mother took from your hand. Talvez você tinha assim trazido uns reais com você quando você nasceu, mas a sua mãe pegou logo da sua mão e deu com ela. Where are your mother, his mother? Cadê a mãe do Nayan? She's hiding.
Tá escondida, né, Elma? Nice boy. Good, nice sanskar. Huh? Chanting holy names. Gayatri mantra, chanting Gayatri mantra. Oi. Esse menino é um bom menino. Ele tem bons sanskaras. Está cantando Gayatri mantra? Hã? Kanti mala. Tá vacante? Stand up. Levanta, por favor, amanhã. Hã? Nice boy. Esse menino é um bom menino? Hã? Nice Tulasi. Ele tem uma cantimala, uma japamala. Also sacred thread. Cordão sagrado. Ele é um transcendentalista. Brahman boy. Ele é um brahmana, um menino brahmana. How am I saying? Because this is example. Estou dando ele como exemplo. You have to chant holy names, then your life will be successful. Vocês devem cantar os nomes de Deus e santos nomes, e a vida de vocês será exitosa. You can stay your friends, mother, father, wife, children, no problem. But everybody have to chant holy names. Vocês podem continuar vivendo com a sua família, com seus amigos, com a sua mulher, seus filhos, não tem problema. Mas todos devem cantar os nomes de Deus. Because the human life is very, very rare. After 8.4 billion pieces, Lord mercifully, He gives us the human body. Afinal de contas, esse nascimento humano que a gente tem agora é muito raro. A gente só tem a chance de nascer como um ser humano depois que a gente encarna em 8 milhões 400 mil espécies de vida. Finalmente, então, Deus, depois da gente encarnar em todas as espécies, nos dá a chance de nascer como um ser humano. Bible very clearly explains, God created man after his own image. Inclusive, a Bíblia explica claramente naquela passagem que Deus criou o homem em sua própria imagem e semelhança. That means God creates many kinds of living entities. Cats, dogs, and tiger, lion, and trees, many things. Essa passagem significa que Deus criou vários tipos de seres vivos. Ele criou árvores, criou pássaros, tigres, leões, etc. But Lord is not satisfied. Mas mesmo depois de ter criado todos os seres vivos, outros animais, Deus não estava satisfeito ainda. Why? Because they cannot chant holy names. They can return back to abode of Lord. Por quê? Por que ele não estava satisfeito? Porque os outros seres vivos, animais, não podem cantar os nomes de Deus, glorificar a Deus e dessa forma voltar a Deus, ao mundo, no mundo espiritual. So finally, Lord, He creates the human being as like Him. That is called using this word. Lord created man after his own image. Então, finalmente, Deus criou o ser humano como se fosse ele mesmo, na forma igual a dele. Por isso que a palavra é usada, a sua própria imagem e semelhança. Imagem significa que a forma humana é igual à forma de Deus. And image means his word, same and his body. His eyes, two eyes, and hands, legs. In the same way, Lord, God, He created the human body as like Him. Quando diz que Deus criou o homem à sua própria imagem e semelhança. Então, imagem significa que da mesma forma que um ser humano tem dois olhos, dois ouvidos, braços e tal, é porque, na verdade, Deus tem essa forma humana e Ele cria o ser humano como Ele mesmo. So, in this human body, we can chant holy names. E, tendo um corpo de ser humano, a gente pode, então, com esse corpo, cantar os nomes de Deus, glorificar a Deus. So, for this regard, all we are coming here. Cats, dogs, they are not listening, Harikatha. They not chant holy names. Então é por isso que a gente está aqui hoje, né? Você pode ver que os animais, os gatos, os cachorros não vêm aqui para poder participar de uma glorificação, um louvor, né? Eles não vêm cantar os nomes de Deus, glorificar a Deus. And Lord, one thing they also give to us, we can discriminate power. Discriminating power. What is good and what is bad. Outra coisa que Deus concede aos seres humanos é um poder de discriminação. É um poder de discernimento. O ser humano ele consegue discernir entre o que é bom e o que é ruim. Cats, dogs, cows, they have no brain, no discrimination power. Então, os gatos, cachorros, vacas, né, os animais em geral não têm discernimento. Just while they're eating, they are also sleeping, they are stooling, passing, everything. Então, os animais, eles comem, eles dormem, onde quer que eles estejam, eles, no mesmo lugar, eles vão comer, vão dormir e também vão defecar. But we are human beings. We can discriminate what is good and what is bad. Mas nós, como seres humanos, podemos discernir o que é bom, o que é ruim. And we can also inquire
of our spiritual life. Inclusive, o ser humano pode se indagar. Se indagar sobre vida espiritual. É? What is that? Who am I? O que é se indagar sobre vida espiritual? É você se perguntar quem sou eu. É? You can ask yourself, who am I? Inclusive agora você pode perguntar a si mesmo, você pode se perguntar quem sou eu? É? Who are you? Quem é você? É? You are spirit of soul, atma. Então a resposta é quem é você? Você é uma alma espiritual. When you sit alone and close your door window inside your room, then you ask yourself, who am I? Automatically a spiritual sound coming from your heart. I am not this body, I am spirit or soul, atma. Quando você se sentar sozinho no quarto, né, calmo, tranquilo, e você estiver sozinho, solitário, pergunte-se a si mesmo, quem sou eu? E nesse momento você vai ouvir um som espiritual vindo do seu coração, que é a sua, na verdade você vai ter essa resposta de que eu sou uma alma espiritual. Then another question here, if I am spirit of soul, atma, what is my duty? Why have I come here? E aí a próxima pergunta, se eu sou uma alma espiritual, qual é o meu dever? Por que eu vim para esse mundo? O que eu tenho que fazer aqui? And what is the relationship in this material world with my family's mother, father, wife, children? E qual é a relação que eu de fato tenho nesse mundo com essas pessoas? Né? Meu amigo, minha mãe, meus filhos, meus parentes? Yes. Why am suffering three folds of Maya? Por que eu estou sofrendo tanto nesse mundo? Os três tipos de misérias. All we are suffering or not? Todos nós estamos sofrendo muito ou não? Adhyatmik, adidaivik and adibhautik. Some kinds of distress are coming from your mind. That's called adhyatmik. Então, os sofrimentos são classificados em três tipos. Tem alguns sofrimentos que a nossa própria mente nos aflige. O nome disso é adhyatmik. Some kinds of distress coming from demigod. That is called adi daivik. Existem outros sofrimentos que são ocasionados pelos semideuses, como por exemplo calamidades naturais, etc. O nome disso é adi daivik. And some kinds of distress coming from other living entities. That is called adi bhautik. Já existem outros tipos de sofrimentos causados por outros seres vivos que fazem algum mal a você. O nome disso é adi bhautik. And in this material world, all we are suffering this way, three ways. And adidaivik, adibhautik, and adhyatmik. Nesse mundo, todos nós estamos sofrendo de uma dessas três formas, dessas três maneiras, na verdade, todos nós estamos sofrendo. Adhyatmik, sofrimento que a nossa própria mente causa. Adidaivik, são os semideuses, as condições naturais. E adibhautik, que é quando outra pessoa te faz mal. So just you think yourself, then automatically what? All answer will get. Então, se você pensar, se você refletir consigo mesmo, você vai obter todas as respostas. And you can solve yourself also. Inclusive, você vai poder alcançar a solução sozinho. That means you can solve all your problems. Very easy. Na verdade, isso significa dizer que você vai conseguir solucionar todos os seus problemas de forma muito fácil. How will solve your all problems? Como solucionar todos os seus problemas? Simply chant Lord's holy name. Simplesmente cante os nomes sagrados, os nomes de Deus. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Because Lord invested all His potency in His holy names. Deus, Ele dotou os seus santos nomes de todas as suas potências. And especially in this of Kali Yuga, Lord is very merciful. Lord is thinking, conditioned soul, they can't perform in other process, karma, gyan, yoga, tapasya. E tem outro ponto também. Deus, Ele é muito compassivo, muito misericordioso. Ele sabe que nessa era,
nesse período cósmico que a gente vive, os seres humanos não conseguem fazer muito outras coisas muito severas, como austeridades, yoga, tapácia, karma, jnana. So far this is what Lord saying, simply we chant Lord's holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. But how will chant holy name? With the association of, with the association of sadhu, sadhu sangha, nam sankirtan. Então, porque Deus sabe que, que é muito difícil para a gente nessa era, por isso que ele diz, Deus fala, apenas cante os meus nomes sagrados, você vai avançar toda a realização espiritual. Today morning one devotee asked, for many years I am chanting holy names, but prem not manifest in my heart. Why? Então, e a gente também deve cantar os santos nomes estando na associação de um santo fidedigno. Hoje de manhã me perguntaram, faz muitos anos que eu canto os nomes de Deus, os santos nomes, mas ainda não alcancei esse amor divino transcendental. Por quê? Why prema not coming? Por que esse amor divino transcendental, prema, ainda não veio para você? Actually, if you chant holy names, also you are on the process how to attain your perfection goal. Na verdade, se você está executando essa prática de cantar os nomes de Deus, esses nomes sagrados, você já está num processo de sim alcançar essa meta da perfeição. One day you will not become doctor or lawyer, judge. Por exemplo, alguém, né, que quer virar um juiz, ou um médico, um advogado, um engenheiro. A pessoa não vira um juiz do dia para a noite. What will do? First you take admission in the school. Primeiro, o que você tem que fazer se você quiser alcançar um patamar desse, né, na sua carreira? Você primeiro tem que, né, se afiliar, você tem que se matricular numa escola. And you also learn A, B, C, D. Você começa sendo que é alfabetizado, você entra numa escola, vai aprender o alfabeto, aprender a ler e escrever. Then you study. Then one by one class you have to. Então desde quando você é criança, você vai avançando na escola, vai passando de, né, de série, uma a uma, até você poder chegar ao topo da sua carreira, quando você ficar mais velho. So for your scripture, step by step. Sadhu sangha, ashraddha, sadhu sangha, bhajana kriya, anarthanvitti, nishtha, ruchi, asakti, bhav. Então as escrituras explicam que na vida espiritual também tem um passo a passo, né? Que começa com sadhu sangha, bhajana kriya, anarthanvitti, nishtha, ruchi, asakti, bhava, prema. São termos em sânscrito, mas tem, às vezes ele explica mais significado. One jackal. Jackal understand? Então vou contar para vocês uma história. Era uma vez um chacal. He was going under the vine tree. Vine tree. Vine. Grapes. Vine. Então vou contar para vocês uma história de um chacal. Chacal é como se fosse um lobo, para quem não sabe. Então esse chacal, esse lobo, ele ficou bem embaixo de uma parreira, sabe a parreira, a videira, que é a planta, né, a cadeira parreira onde tem a uva. And very nice, beautiful, ripened vine, what is it called? Grapes. Grapes. And top of the vine. Então esse chacal, esse animal, ele foi e viu que tinha lá pendurada na parreira umas uvas bem maduras. And sweet smell coming, and some also grapes, very big, and also completely ripened, sweet smell coming. E aí o que aconteceu? Essas, as uvas que estavam ali na parreira estavam muito maduras, muito cheirosas, suculentas. Then jackal is thinking, I have to eat this grapes. E aí o chacal pensou, eu preciso comer essas uvas gostosas. So that grape, that jackal, he was jumping. But the grapes are very far. O chacal tentou pegar as uvas, então ele ficava pulando para tentar abocanhar as uvas, mas não estava conseguindo porque a uva estava pendurada muito alta. And jackal cannot to climb the tree up. E o chacal também não conseguiria subir ali na parreira. But sweet smell coming, thinking I have to eat this grapes. Mas ele ficou sentindo um cheiro muito, muito doce, né? Um cheiro muito maravilhoso da uva. E ele ficou pensando, quero conseguir essas uvas. Many times he was jumping, how to touch the
grapes. Ele queria pegar as uvas de qualquer maneira, então ele ficou várias vezes pulando para tentar abocanhar as uvas. Then grapes to oh that time then that jackal he told oh this grapes are very sour, no need to eat. E aí depois de tentar muito e não conseguir pegar as uvas, finalmente o jackal falou assim, ah, quer saber? Essas uvas estão azedas, não quero saber dessas uvas. Não preciso comer. So for the proverb, grapes are sour. Então por isso daí vem tipo um ditado que diz, ah, as uvas estão azedas. That means that many people are practicing, but not properly practicing. For this regard, they cannot attain their perfection goal. Então, o que significa esse ditado? As uvas estão azedas. Tem muita gente que pratica, mas não está praticando direito. Então, a pessoa diz que não consegue chegar na meta, mas é porque ela também não está praticando o processo espiritual adequadamente. What is the proper way to practice to attain to abode of Lord and attain to prema? E então, a pergunta, qual é o processo adequado para a gente executar nossa prática espiritual para poder alcançar o amor divino transcendental, prema? How to attain the abode of divine love? Como alcançar essa morada do amor divino, a meta espiritual? Voilà. With the association of Sadhu Sangha Nama Sankirtan. You have to chant holy names, practice devotional service with devotee. Então, a resposta é que você deve sim cantar os nomes de Deus, Nama Sankirtana, mas você deve estar associado na companhia de um devoto puro do Senhor Supremo, Sadhu Sangha Nama Sankirtana. Without the association of Sadhu Sangha, you will never achieve your perfection goal. Sem você se associar, estar na companhia de um devoto santo, puro do Senhor Supremo, você nunca vai alcançar a sua meta. So, Sadhu Sangha Nama Sankirtana. And you chant holy names, but with the association of Sadhu. Então sim, devemos cantar os santos nomes, mas na companhia de um devoto puro do Senhor. Then, for this regard, Sadhus, they are very merciful. Então por isso que os sadhus, né, os santos, devotos de Deus, eles são muito misericordiosos. And they have so much compassion to others living entities. E esses santos, eles têm muita compaixão por todos os seres vivos. They are traveling around the world and give association of the conditioned soul. Por isso que eles viajam pelo mundo inteiro para poder dar a companhia deles para as almas condicionadas. Srimad Bhagavatam gives evidence. Third canto and fifth chapter, shloka number 3. E no Srimad Bhagavatam a gente tem a prova disso no canto 3, capítulo 5, verso número 3. Vidur Maitri Sangvad. É uma passagem que é a conversa entre Vidur e Maitreya Rishi. Very nice, beautiful, this thing. Janasya Krishna Vimukhasya Daivat Adharma Shilasya Sadukhitasya Anugraha Eva Charanti Nunam Bhutani Bhavani Janardhanam Asya. In this verse, purport about this verse, sadhus, they are traveling around the world, they realize the conditioned soul, how they are suffering the three folds of Maya. Então, esse verso, ele diz, o significado desse verso é, ó meu Senhor, essas almas filantrópicas tão grandiosas viajam pela terra inteira, na verdade representando o Senhor Supremo, exatamente para mostrar compaixão às almas caídas que estão avessas ao Senhor. Porque Janasya Krishna Vimukhasya. Because conditioned soul, they completely reverse their face from Krishna. Então as almas condicionadas estão totalmente avessas ao Senhor. Elas estão voltadas para o outro lado. That is called Krishna Vimukh. They have no idea where is Krishna. As almas nesse mundo condicionadas não fazem ideia sobre quem seja Deus, Krishna. They have no idea about God. Então as pessoas não fazem ideia de quem seja Deus. For this regard, Krishna Janasya Krishnat Vimukhasya. They completely forget to Krishna. Então essa passagem no Srimad Bhagavatam diz exatamente isso, que as almas nesse mundo se esqueceram completamente de Krishna, de Deus. For this regard, they are suffering the three folds of Maya in this material world. E é por isso que estamos aqui sofrendo, né? As almas estão sofrendo essas três misérias, os três tipos de sofrimento que eu falei para vocês neste mundo material, o sofrimento de Maya. Krishna Bhuli Sahijiv Anadi Bahirmukh
Atev maya tare dai samsaryadi duk. And conscious soul, they completely forget to Krishna. And they are not servicing to Krishna. For this regard, the illusory potency of love maya, she is giving so much punishment. A alma condicionada, a matéria, o mundo material, se esqueceu completamente de Deus. Então, por isso que a gente está aqui nesse mundo sofrendo, sendo punido, porque na verdade a gente é avesso ao Senhor. And conditioned soul, they also committed many kinds of sinful activity, papa karma, adharma silas. Outro ponto também é que as almas condicionadas desse mundo, elas cometem vários tipos de atividades pecaminosas. And for this regard, they are suffering many kinds of distress, unhappiness. Por isso que as almas desse mundo estão sofrendo muitos tipos de tristezas e sofrimentos. Then, you understand? Entende? If you give the distress someone and automatically you are, that action automatically coming. Porque se você faz algum mal a alguém, naturalmente que vai acontecer aquela reação vai voltar para você. And therefore, every action is equal and opposite reaction. Vocês lembram, né? Que para toda ação existe uma reação de igual intensidade no sentido oposto. And why are you suffering three forms of maya? Então, é ação e reação. Então, por que você está sofrendo essas misérias de maya do mundo material? Why are you unhappy? Por que você sofre tanto? Por que você é infeliz? Previous life or many lives? You also committed sinful activity, cheat to others, and now you are cheating. Porque em vidas passadas você cometeu atividades pecaminosas, pecados. Você enganou outras pessoas, traiu outras pessoas. Por isso nessa vida você é traído, você é enganado. You understand? This entendeu? Esse é o ponto. So this Newton theory explains, therefore, every action is equal and opposite reaction. Então, a lei da ação e reação, a terceira lei de Newton diz que para toda ação existe uma reação de igual intensidade no sentido oposto. And if you by force and step the dust will go up. Then again that dust will come on your head. Então, se você pisa no meio de um bando de poeira, o que vai acontecer? Aquela poeira vai subir e depois vai cair na sua cabeça. And this is a true or not? É a verdade ou não? But ignorant people, they are thinking, oh, I am cheating, I am happy. Mas as pessoas que são ignorantes pensam, ah, eu vou enganar quem eu quiser e tá ótimo, tô feliz. In this way, the karma chakra, the cycle of karma, always going up and down, up and down. Mas na verdade, a gente está nesse ciclo do karma, da ação e reação, que está sempre se movendo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. And for this regard, people they are suffering three forms of maya. E é por isso que as pessoas sofrem tanto na vida, como são reações das atividades passadas. But those are devotees of Lord. They travel around the world and saying, don't commit sin. Mas os devotos do Senhor, eles viajam pelo mundo e falam para as pessoas, ei, não cometa pecados. Give the love and affection to all the living entities. Em vez de pecar, busque dar amor e carinho para todos os seres vivos. All our spiritual master, the same thing. Todos os nossos mestres espirituais, todos eles falam a mesma coisa. You read Bible, you read Quran, or you read Veda, Puran, Upanishad, Bhagavad Gita, Ramayana, Mahabharata, same thing. Você pode ler a Bíblia, você pode ler até mesmo o Corão, né, dos muçulmanos, você pode ler as escrituras da Índia, que são os Vedas, Puranas, Upanishads. Você vai ver que todos os textos sagrados falam a mesma coisa. Bible what say? Thou shall not kill. Por exemplo, na Bíblia, né, nos mandamentos, o que está dito? Não matarás. They're written or not? Está escrito ou não está? Thou shall not kill. Na Bíblia se diz não matarás. And if you kill someone, then next birth, that animals or they will also kill you. Então, se você mata alguém, né, que vai acontecer na vida seguinte, aquela pessoa vai vir de alguma forma e vai matar você. Now you are cutting the animals. Then next birth, that animals will become human being and you will become animals and kill you. Dá um exemplo claro, né? As pessoas comem carne, então as pessoas estão matando animais. Então o que acontece na vida? Isso é um pecado. Na vida seguinte, a pessoa vai nascer como um animal e vai ser morto por um ser humano que era aquele animal da vida passada, que ela matou. You understand? Deu para entender?
This is the nature. Papéis vão trocar. This is called the law of nature. Isso é uma lei natural, é uma lei da natureza. And you cannot deny this philosophy. E você pode tentar, mas não dá para negar essa filosofia. Ask to him. Before he was, what is his name? Radhanath. And before met with me, I came in flesh. And he was? Bhucha. Esse devoto que levantou aqui falou que antes, quando ele era Radhanatha Prabhu, antes de ele me conhecer, ele era um açougueiro. Por favor, fique de pé. Ele era um açougueiro. Esse devoto aqui, Radhanatha Prabhu. Ele era um açougueiro. Todos podem vê-lo? So, I came in flesh. I said, hey, do you know? Next life, that animals also get you. You will become that animal. Então ele tinha 10 açougues naquela época. E aí eu falei para ele, eu conheci ele e falei para ele, você sabia que agora você está matando esses animais? Você está vendendo a carne? Mas na vida seguinte, esses animais vão nascer como seres humanos e vão te matar. E você vai nascer como animal e eles vão matar você. Then he cried and tears flowing down. Then ele... what will you do? I told it. Chant holy names, take holy names and do bhajan and sadhana. Then all your sinful will be destroyed. E aí ele começou a chorar, desesperado, pensando, o que, que eu faço para me livrar desse futuro? E aí eu falei para ele, cante o santo dos nomes, e aí ele começou a fazer a sua prática espiritual, bhajan e sadhana. Understand? E aí todos os pecados dele foram eliminados. In his life, how many animals he also killed? Quantos animais você não matou na sua vida? Muitos. And now he is Vaishnava. E agora ele é um devoto de Deus, é um Vaishnava. Now he is not killing animals. And now he is putting tilak, kanti mala, and so chanting holy names. Então, isso então agora ele é um devoto do Senhor. Ele usa tilaka agora, canta os santos nomes, canta em mala, tula assim em seu pescoço. And study shastra also. Ele estuda as escrituras. Speak harikatha. Ele fala sobre Deus, fala harikatha. Every day coming, mangalarti. Todo dia ele vai ao mangalarti, a adoração do Senhor Supremo de manhã cedo. I am just a given example. This is the mercy of holy names, mercy of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então ele é um exemplo vivo da misericórdia de Deus, a misericórdia dos nomes de Deus e do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. So in this way, wandering in the cycle of repeated birth and death, when you get the association of sadhu, then sadhu can change your life. Então, enquanto a gente vaga nesse ciclo de reencarnação, nascimentos e mortes e karma, quando finalmente a gente conhece, encontra santo, o santo pode mudar a nossa vida. Understand? Everything is a credit of Chaitanya Mahaprabhu. Então, o crédito de toda essa mudança na vida dele, tantas pessoas, é a misericórdia de Deus, a misericórdia de Goura Sundara. Understand? And sadhu sangha. This is very important. E também, without sadhu sangha, you cannot get the mercy of Chaitanya Mahaprabhu or Lord. O crédito também vai para os santos, né? Que o santo sadhu sangha, porque sem conhecer santo, sem estar associado pela companhia de santo, você não tem como obter a misericórdia de Deus, de Krishna ou de Chaitanya Mahaprabhu. And in your life, and change, and to others and change your also own life. Então, em sua vida você deve buscar, né, mudar a sua própria vida e também mudar a vida dos demais. If you practice bhajan sadhan, then you can change others' life. Se você mesmo faz a sua prática espiritual, bhajan sadhana, você vai conseguir também mudar a vida das pessoas, dos outros. This is very important. Bhaktivedanta Swami Maharaj, he came from India. And it changed all the Westerners' life. Um exemplo, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, esse mestre aqui, ele está aqui desse lado, ele veio da Índia e ele veio aqui para o Ocidente e ele mudou a vida de tantas pessoas. Everybody know him about Prabhupada. You are saying? What are you saying? Loud, loud. Prabhupada! Change your life. Todos o conhecem como Prabhupada. Esse aqui da foto, vocês podem ver Prabhupada. E ele mudou a vida de tantas pessoas através do cantar dos santos nomes. He has tilak. Tilak, forehead. Tilak. Kanti mala.
Japamala in his hand. Ele tem tilaka, né, no seu, na sua testa, japamala em sua mão, kantimala em seu pescoço. Eh? And thousands, thousands, millions, millions of people, they also change their life and chanting holy names. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama! Hare Hare! Same way Srila Gurudev, Srila Narayana Goswami Maharaj here. Eh? He also came in Western country and preached holy names, Nam Sankirtan Hari Katha. And he also changed the all the people, their life. Então, mudou a vida das pessoas com os santos nomes. E também, da mesma forma, Srila Gurudev, Srila Narayana Goswami Maharaj, esse é outro, da outra foto, esse mestre, ele veio para o Ocidente e também mudou a vida de tantas pessoas através de santos nomes, de glorificar a Deus, Harikatha. So, for this regard, Srimadha Bhagavatam explain. Is Santa Mahatma Sadhus, they are traveling around the world, how they are merciful and compassion to the, all the living entities. Então, o Srimad Bhagavatam explica que os santos, essas grandes almas, eles viajam o mundo inteiro simplesmente para por misericórdia a todos os seres vivos. Again and again, sadhus coming. Why? Remind you. Chant holy names, chant holy names. Por que, que os sábios eles voltam sempre? Eles vêm no lugar e depois eles voltam para aquele lugar várias vezes. Porque eles vêm lembrar você, eles vêm te lembrar. Ei, cante santos nomes, cante os nomes de Deus. And give up all your bad habits. E abandone os seus hábitos ruins. And chant holy name. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Ram, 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 Ram. Only sadhu, pure sadhu, can change your lifestyle. Somente um santo de verdade, ele pode de fato mudar o seu estilo de vida. Pure sadhu means suddha bhakta, pure devotee of Lord. Quando eu digo um santo de verdade, eu quero dizer um devoto puro de Deus, do Senhor Supremo. Kormi, gyani, yogis, they cannot change your lifestyle. Pessoas que seguem o caminho de karma, jnana, yoga, ele, se você conhecer uma pessoa assim, você na verdade não vai conseguir mudar de verdade o seu estilo de vida. Barsuddha bhakta, pure devotee, they will be explained, you are not this body. You are the servant of Krishna, jivir saruvai, Krishna nitar. Mas o devoto puro, ele vai te dizer, você não é esse seu corpo. Na verdade, a sua verdadeira identidade é ser um servo eterno de Krishna. So simple. Many examples that did that boy. Her name? Nan? Yeah. Look. Very nice Vaishnava. Vaishnava. Um outro exemplo maravilhoso é esse menino, lembra? Mostrei para vocês antes. O nome dele é Nayan. Ele é tão jovem, mas ele é um devoto do Senhor. Every day chanting holy names? Todo dia você canta os santos nomes? Gayatri Mantra? But many also you are not chanting Gayatri Mantra. Look, this small boy. How old are you? Quantos anos você tem? 13 years old. I came to his house when he was very small boy. Maybe he did not take bath also. Então, tem muita gente aqui que não canta os seus mantras, não faz a sua prática adequadamente, não canta o Gayatri Mantra, mas ele, apesar de ter 13 anos, todo dia ele canta o Santos Nomes, canta Japa e canta o seu Gayatri. Na verdade, quando eu conheci pela primeira vez esse menino aqui, ele era ainda muito menor, acho que não tinha nem nascido, ele devia estar na barriga ainda, não era? So why I'm saying this thing? Everybody chant holy names and your life will be successful. Então é um bom menino, esse menino é muito bom. E outra coisa, por que eu estou falando tudo isso? Todos vocês, na verdade, todos vocês devem buscar cantar os nomes de Deus, and os nomes do Senhor, e se vocês fizerem isso, a vida de vocês vai ser exitosa. And never criticize any sadhu, guru, vaishnava. E outra coisa, nunca critiquem nenhum santo e nenhum devoto de Deus. This is the instruction of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Kahara ninda pare, Krishna Krishna pare. Ajaya Chaitanya se jinbe kare. Never criticize to anyone. Chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So what is the nature of the sadhu? Because already I told you have to associate with sadhu. But what is the nature of the sadhu? How do you know he is sadhu? Então eu estava falando para vocês que a instrução de Deus do Senhor Chaitanya Mahaprabhu é que a gente nunca deve criticar ninguém. Nenhum devoto, nenhum guru, e, na verdade ninguém. Deve simplesmente cantar os nomes de Deus sem criticar ninguém. E tá bom, então a gente não deve nunca criticar nenhum santo, mas também como a gente pode reconhecer um santo? Não, um verdadeiro devoto de Deus, como eles se comportam? Lord Kapil Dev told his mother Devi, my mother, listen, the qualification of sadhu. How do you know he is sadhu? E isso também está descrito nas escrituras, né? Tem uma passagem onde o senhor Kapila Deva fala para sua mãe Devahuti, mãe, escute como se reconhecer um santo, um verdadeiro santo. Antitikavakarunikasruhidasarvadehinam ajatasatravasantasadvasadhusanam. There are the five qualifications of sadhu. Então, nessa passagem, se explica que existem, na verdade, cinco qualidades com as quais você pode reconhecer um santo verdadeiro. First, titukhavane, his, and tolerance. Então, essa palavra em sânscrito, titukhava, significa que um santo de verdade, ele é muito tolerante, muito tolerante. Bhaktivedanta Swami Maharaj, when he came from India to Western country, and couple times he became sick also, and heart attack. Para dar um exemplo vivo, né, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaja, né, quando ele veio da Índia para nos países ocidentais, ele ficou doente durante a viagem. Duas vezes ele teve um ataque cardíaco, infarto. Travel means is what? What does mean your travel? Travel. Travel means? Travel. You suffer, then you can travel. Porque na verdade, viajar, na verdade, é... Travel é trouble. Você viajar, na verdade, é um grande problema. Você acaba sofrendo muito numa viagem. É? This is true, não? É verdade ou não? You travel one place to another place, you suffer many things also. Quando você faz uma viagem de um lugar para outro, na verdade, você passa várias situações, né, de sofrimentos. Sometimes, traffic jam. Então, às vezes, por exemplo, você pega um trânsito muito grande quando você está se locomovendo, understand? Não é mesmo? Um trânsito. Maybe 5 minutes and you can cross the road, but 5 minutes but so long traffic jam, maybe 5 hours I have to sit in there. Então, um exemplo prático, você tem que ir de um lugar para outro, é um caminho de 5 minutos, mas está um trânsito horrível e você fica 5 horas no carro sentado. So travel means is what? Traveling means you are travel. Na verdade, então viajar é encrenca, você se mover. Você se locomover é encrenca. So sadhus, they are traveling, they also suffering. But they also, this is called their tolerance. Titik chava. Os santos, quando eles viajam sem parar o mundo inteiro, na verdade eles estão sofrendo também, porque é muito cansativo. Mas, na verdade, eles fazem isso só para dar misericórdia. Karunika. Karunika is very compassion to all the living entities. Então, a outra qualidade de um verdadeiro santo é karunika. Essa palavra significa... que um santo, ele é misericordioso, ele tem compaixão por todos os seres vivos. Because pure sadhu, they know the conditioned soul. They are as like scorpion. Scorpion, não sei. Bicho. Porque um santo, de verdade, ele sabe que as almas desse mundo, as almas condicionadas, elas são como escorpiões, sabe, escorpião? Once sadhu, he was taking bath in the river. Para vocês entenderem, eu vou te contar uma história. Que é o seguinte, uma vez um santo, ele estava tomando banho no rio, de rio. And the strong current in the river. Ele estava tomando banho de rio, esse santo, e a correnteza do rio estava puxando muito. In the meantime, sadhu, he noticed one scorpion, and for it, the strong current of the river. O santo tomando seu banho viu, reparou que tinha um escorpião, né, sendo carregado pelas águas do rio. Then sadhu, with his two hands, fall and try to take out the scorpion from the water. Esse santo, ele pegou assim as suas duas mãos para tentar tirar aquele escorpião da correnteza, da água. Then scorpion. What is it called? Sting. Sting in his hand. Sadhu's hand. E apesar do santo estar tentando ajudar aquele escorpião, o escorpião fez o quê? Picou o santo, picou ele assim na mão. Then that the scorpion fell down from the hands of the sadhu and also floating in the strong water of the river.
E aí, porque o escorpião picou assim na mão, o santo acabou deixando ele cair, e aí o escorpião de novo caiu ali na correnteza da água do rio. É. Then sadhu again also took that the scorpion in his hand, and that scorpion again stinging in his hand. Mas o santo mais uma vez tentou tirar o escorpião daquela correnteza do rio, pegou ele de novo na mão, e aí o que aconteceu? O escorpião de novo picou o santo, picou a mão dele. Then in the meantime one person told, let him to go die. E aí passou alguém e falou assim, que isso, deixa esse escorpião morrer. Then sadhu told, the scorpion he does not want to his own nature. Aí o santo falou para essa pessoa ali, falou assim, olha só, esse escorpião não quer deixar a natureza dele. So I am sadhu, how possible I give up my own nature? Esse escorpião não quer deixar a natureza dele de picar. Huh? Eu que sou um santo, por que eu ia deixar a minha natureza de tentar ajudar os outros? What is the nature of the sadhu? What is the nature of the sadhu? Então, qual é a natureza de um verdadeiro santo? Qual é a natureza de uma pessoa santa? To compassion and karuna. É ter compaixão. Karuna. This thing, because sadhu knows. The scorpion's nature to sting. Porque o santo, né? Um santo ele sabe que a natureza de um animal do escorpião é picar. But I have to, sadhu think I have to help the scorpion. Mas and mesmo save assim, his life. Mesmo assim, o santo determinado, eu preciso ajudar, eu tenho que ajudar esse escorpião a e salvar a vida dele. And sarvade and he ajato satrava. Sadhu is thinking, no one my enemies. Outra qualidade de um verdadeiro santo é ajata satrava, significa que um santo de verdade nunca pensa que alguém é seu inimigo. Ele nunca vê ninguém como inimigo. Conditional soul they are thinking, oh, he is my enemy. But sadhu is not thinking he is my enemy. Então uma alma condicionada, as pessoas normais, elas vão ter alguma coisa com alguém e vai pensar, aquela pessoa ali é meu inimigo. Mas um santo nunca vai pensar que alguém é inimigo dele. Bible just also says, Jesus Christ also, pray to Lord, a pray to God. Hey God, they don't know what they are doing. He give bless to him also. 7 times to 70 times you have give her mercy to him. 7 times to 70 times give mercy. Lord Jesus, he pray to God. Então, na verdade, quando Jesus foi crucificado também, a gente sabe, né? A Bíblia explica que Jesus, mesmo sendo crucificado, ele não viu aquelas pessoas que fizeram mal a ele como inimigos. Na verdade, ele orou para Deus para ser misericordioso com eles, deu misericórdia e compaixão àqueles que fizeram isso com ele, e ainda falou o seguinte, que poderiam fazer de 70 vezes... Hã? 70 vezes 7 poderiam fazer isso e eles seriam perdoados. Because conditioned soul they don't know. How they are giving problems to Jesus. Porque uma alma condicionada, aquelas pessoas que fizeram mal a Jesus, não faziam ideia do que eles estavam fazendo. But Jesus he did not. Give cards and not to this. Então Jesus, mesmo sendo crucificado por aqueles homens, and ele não os amaldiçoou. And pray to God. He God. Lord, a God, give blessing to them. E em vez de desejar o mal a ele, Jesus orou para Deus para que eles tivessem bênçãos. And santa is very calm and quiet. Então essa é a qualidade de um santo, ele não tem inimigos. Próxima qualidade de um santo é que ele é sempre muito calmo, muito pacífico. Our shastra also says, bhukti mukti siddhi kami sakali santa krishna bhakta santa niskam ate. Those are devotees of Krishna, they are calm and quiet. Então as escrituras explicam que os devotos de Deus, eles são calmos, são muito, muito tranquilos, porque eles não têm nenhum desejo material. And those are non-devotee, Kormi Gyani Yuga saying, oh Lord, give me, give me, give me. Mas quem não é devoto do Senhor são Karmis, Gyani, pessoas, né, outros tipos de pessoas, elas têm muitos desejos. Por isso elas estão sempre inquietas, pedindo a Deus por várias coisas. And those are devotees of Lord, they ask Lord, give me. Your service, how to serve your lotus feet, how to serve the, all the living entities. Mas quem é devoto de verdade, um verdadeiro santo, a única coisa que ele pede a Deus é a oportunidade de servir e satisfazer a Deus e de ajudar todos os seres vivos. For this regard, titikkava karunika suhida sarvadehinam
अजात सत्रव संत साधो साधु भूषणम श्रीमद भागवत गिव्स एविडेंस द साधु ऑलवेज गिव मर्सी टू द ऑल द लिविंग एंटिटी. Então essa é uma passagem do Srimad Bhagavata que comprova as qualidades verdadeiras de um santo. O santo, ele dá compaixão e misericórdia para todos os seres vivos. And if you chant holy names, your life will be successful. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Eh? So, all we are still calling to you, please come. Eh? Navadvip Dham, Brajamandal Parikrama. And Jagannath Puri and chant holy names with Sadhu, Guru, Vaishnava. Então se vocês cantarem os nomes de Deus, nomes sagrados, a vida de vocês vai ser bem sucedida. Então a gente vem até aqui e convida vocês também para cantarem os nomes de Deus, nomes sagrados do Senhor Supremo. Convida vocês também para virem para as moradas espirituais sagradas na Índia, Vrindavana, Navadvipa Dham, Jagannath Puri, estarem lá junto com os santos e cantando os santos nomes com eles. And so put Tulasi Mala, Kanthi Mala, Japa Mala, with bags. Digo para vocês também começarem a usar Kanti Mala, que é a Tulasi, a planta sagrada, no seu pescoço, Japa Mala, que é vocês cantarem os santos nomes com o rosário todos os dias. Já simple chant, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. And basically all you come, our Gurudev, Vyasa Puja, which date? 21st of January. Então especialmente eu convido todos vocês a virem para o evento que vai ter em São Paulo, em São Paulo capital, vai ser dia 21, sábado agora, que é o Vyasa Puja, a celebração da adoração do aniversário do nosso mestre espiritual. Understand? And 3 days, how many days we speak Harikatha? 4 days, 2 days. 2 days, Harikatha is there. Então vai ter um evento de 2 dias. Glorification of Guru Pada Padma. Vai ter um evento de 2 dias em São Paulo, sexta e sábado essa semana. Convido todos vocês a virem participar para ouvirem as glórias do mestre espiritual. And all Vaishnavas will be dancing, singing, chanting holy names. Todos os devotos de Vaishnavas vão estar lá, vai ser um festival maravilhoso, vai ter muito, eles vão cantar muito, dançar. Prabhuji, what is his name? Braj Prabhu. He is very nice. Yeah? Playing? What is he called? Gita. Gita. Então, Braja Prabhu, aqui, ele toca violão muito bem, ele vai estar lá. And our what is his name? Jai Govinda, he's dancing, singing, without mic. E também um outro devoto, o Jai Govinda Prabhu também vai estar lá nesse evento, ele dança muito, ele canta bem alto, sem microfone, ele anima todo mundo. And thousand people on the road also. E a gente também faz assim, a gente vai cantar na rua com milhares de pessoas. He said the first one he met you, he couldn't even play the guitar. This is the mercy of Guru and Krishna. All you come. Answer, Lilananda Prabhu, he is so generous, arranged everything. Free prasadam. Mahaprasad ki. Então vai ter esse evento maravilhoso em São Paulo, por favor, venham sexta e sábado essa semana. Lilananda Prabhu, presidente do templo, Lilananda Prabhu, Lilananda Prabhu. Vai ter uma praçada, um jantar maravilhoso para todo mundo. Por favor, venham, muito gostoso. Many devotees also. I invite you, please come. A presença de vários devotos, né? Lilananda Prabhu também vai estar lá, vários devotos. Eu convido vocês, por favor, venham para esse evento em São Paulo, sexta e sábado. And all you put tilak. Kanti Mala and chant Japa Mala. E peço que vocês também coloquem a tilaka, Kanti Mala, Tulasi no pescoço e tenham uma Japa Mala e façam a recitação diária dos santos nomes. She is also dancing, singing very nice Maha Mantra. What is your name? Ragalekha Didi. Ragalekha Didi ki. Yes. Então, Ragalekha Didi também. Ela canta muito bem, é uma ótima cantora. Ela vai estar presente também lá. Ela canta muito bem. Ragalekha Didi. Everybody come. Also nice. What is your dancer? What is your name? Ramani. Ramani Siramani. Very nice. Venham todos, inclusive vai ter, né, temos a nossa dançarina também, Ramani Siramani Bidi, ótima dançarina. Everybody come. Venham todos. If I am not taking your name, don't you upset.
Venham todos. E se eu não citei você na presença especial, não fiquem tristes. Hã? Krishna Kripa Prabhu, não é isso? Krishna Kripa Prabhu também, um cantor maravilhoso. Raga Shyama Sundar Prabhu. He's so generous. Raga Shyama Sundar Prabhu também, um coração tão grande, tão generoso. Hã? Lalita? Nanda? Narine? Lalita Krishna. And many devotees. All you come. If I take your name or not. Ajuda Priya. Govinda Priya. Shama Priya. All Priya. Todas as Priyas. Understand? All you come. And enthusiastic. This is called Guru Seva. Venham todo mundo e muito animados, todos muito animados, porque isso é serviço ao Guru, Guru Seva. All devotees come. And chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nam Sankirtan. Every, what time that day? 28, 20? 20. Today's program? Yes. Today? 4 p.m. Starting. 4 p.m. to night, 10 p.m. Então, todos venham, por favor, nesses eventos em São Paulo, sexta e sábado dessa semana. O evento começa às 4 da tarde e vai até às 10 da noite. Tanto sexta quanto sábado. Nice prasada also. Vai ter um jantar prasada maravilhosa. Good prasada. Prasada vai ser incrível. Mahaprasad ki. All devotees come. Todos devotos, venham todos. Understand? And you also, and to invite all your families members. E chamem todo mundo da sua família, chamem todo mundo para virem também participar. Guru Premananda. Jai. Jai. Jai Jai Sri Ramana. Now arati and take prasadam. Então agora vai ter o arati, a adoração, e depois vai ser distribuído o jantar, prasada. Ah, arati prasad. Karuni. He is servicing cooking. Original. I forget his name. Narahari Prabhu ki. Jai. Esse de mencionar, ele está sempre servindo, cozinhando. E só para anunciar para vocês, depois do arati, a prasada, o jantar vai ser servido ali atrás. É? Also a cake, some devotee's birthday. Birthday. Whose birthday? Aniversário de quem? Krishna Das. Krishna Das Prabhu ki. Jai. Yeah. Okay, come soon. Cake now? Cake? Bring cake. Pode trazer o bolo. Traz o bolo aí, Stella. Traz o bolo, Krishna Das. Prabhu, fala pra pegar o bolo. Krishna Das, Prabhu ki. Jai. Krishna Das. Arila. Krishna Das. How do you prasad? How to distribute prasad? Achyutanandam, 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 Achyutanandam,
Vasudevo Vishnu Sadhadu Om Namadi Vishnu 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 Chanda Vishnu Vishnu Devata Ayoge Vinyoga Brahmano Devayo Brahmano Vitayo Jagadhitayo Krishnayo Govindayo Satino, Govinda, Satino, Achyutananda, Satino, Vasudevo, Dadatu, Satino, Narayano, Narovoi, Satino, Padmanabha, Purushottama, Dadatu, Satino, Vishwaseno, Visveshwara, Isikesho Horihi Dadatu Sottino Vainanatayo Horihi Sottino Anjanasuto Onur Bhagavato Dadatu Sotti Sotti Sumangalikesho Mahana Sukrishna Sachidananda Anaha Sare Sare Sundaro Dadatu Madhavo, Madhavo, Vachi, Madhavo, Madhavo, Vidhi, Smaranti, Sadhava, Sarve, Sarva, Arjasu, Madhava, Vavastesa, Jastesa, Sutastesa, Parabhava, Jesa, Indirabara, Jamo, Vidastu, Janardana, Om Swasti Om Namo Namah Bhavatu Tamaso Ma Jyoti Namaya Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Vrindavan Ki Maharaj Goswami Ki Okay, bring the cake. Ele canta. Parabéns pra você nessa data querida. Quantas felicidades em consciência de Krishna. Nós não somos o corpo, nós somos a alma. And Govinda Das. And everybody collect this and Patrika. Very nice, many articles of Gurudev, all our Guru Varjas. Also, this book, Gurudev and Satavarshi. And last. Oh no. Yeah. You can this book also very beautiful books. This is my Gurudev life history and many lecture Harikatha. Good Premananda. Peço que todos vocês vejam, adquiram essa revista, a nova revista Jai Gurudeva,
que é uma produção de Achyuta Priyadeethi, Lalit Kishore Prabhu e Govinda Das Prabhu. É uma revista maravilhosa com vários artigos compostos pelos santos da nossa linhagem, Gauriya Vaishnavas. É uma revista muito linda, acabou de ser lançada. Por favor, todos adquiram, né, compartilhem, deem para outras pessoas. E também esse livro do centenário de Gurudeva, que tem várias glorificações da nossa amada Shila Gurudeva. Então, também, quem quiser receber Cantimala, Japamala, começar a cantar os santos nomes Hare Krishna, receber, né, o rosário para poder cantar diariamente, vem aqui, por favor, se aproximar depois do Arati, depois da adoração. After Arati, those who want to take Japamala, Harina, come and I'll take Mahaprasad and go back and tomorrow also program. Yeah. Então, depois do Arati, mais uma vez, então, depois do Arati, quem quiser começar a cantar os santos nomes, né, Hare Krishna, vem aqui falar comigo. E também vai ter o jantar ser distribuído a Mahaprasada. E amanhã e depois de amanhã, né, tem mais dois dias de evento aqui em Santos. Amanhã é Ekadasi, né, Chartila Ekadasi, amanhã é dia de Ekadasi do jejum. E amanhã o evento, onde que é amanhã o evento? Na Casa do Silêncio. E no dia seguinte, na quinta, é no Celebrare. Todos venham, por favor. De manhã também tem caminhada na praia. Tragam pessoas, convidem seus amigos. Todos cantem os santos nomes de Deus. Todos. Vamos ver, né? Sabia.